Pessoal, dica rápida para quem está tendo problemas aí com teclados da Logitech, que tem essa forma aqui de encaixe das teclas, das keycaps, né? Eles são muito frágeis porque essas perninhas elas quebram e acabam ficando dentro do switch. Então, para você tirar, você vai precisar basicamente de uma agulha que você possa esquentar ela, um isqueiro, uma fonte de fogo, pode ser vela, pode ser um isqueiro, e um alicate ou um desses removedores. E aí você esquenta a agulha e enfia ali dentro da parte onde ficou aí de resíduo aí que ficou lá dentro do switch. Coloca a agulha ali, deixa ela quente, suficiente para derreter a perninha que ficou ali dentro, e aí depois você apenas tira com o alicate. Simples. Isso serve para vários tipos de teclado da Logitech desse tipo.